Não pode dar entrevista, né, presidente? Não posso. Mas boa noite aí. Nós podemos sair por outra porta, saímos aqui só para dar uma boa noite para vocês aí. Agora eu vou pedir para vocês, todo mundo já tirou foto, dá para sair com o carro. Só um segundo. Você não pode dar entrevista, né, presidente? Não, não vai, não vai não. Marcelo Bessa não quer. O que o senhor acha da decisão do ministro de ontem e de hoje? Não vai dar entrevista, gente. Marcelo Bessa não quer que eu fale. Tá bom? Vamos lá, boa noite para vocês. Boa noite, boa noite. Boa noite, boa noite. Boa noite. Bom carnaval para vocês. Boa noite. Pode soltar ali, pode soltar ali. Pode soltar. Boa noite. Vamos abrir para passar. Vamos lá. Agora pode sair? Pode sair. Pode demorar. Poder Monitor, a ferramenta mais completa para monitorar os três poderes. Acesse agora poder.cc/monitor e ganhe 30 dias grátis.